Primeira loja que eu vou mostrar pra vocês é uma ótica maravilhosa, a ótica da Manu. E eu já quero dizer aqui, meus amores, que a nossa sede fica aqui no Paraná, mas nós fazemos projetos online para o Brasil todo. Então essa ótica que vocês vão ver aqui comigo foi lá pra Rondônia, Ariquemes. Beijo pra vocês, meus amores. Então vem aqui comigo. Esse espaço aqui, ó, que nós chamamos de Espaço da Manu, todo esse complexo maravilhoso, ele tem um bloco azulado, que é a cor da marca, que é o reforço que a gente queria trazer, mas principalmente ele vem com toda a atmosfera da nossa marca. A ótica da Manu passou por um processo de rebranding magnífico que nós pudemos conduzir aqui junto com ela. A gente trouxe aqui uma marca mais jovem, com apelo mais atual, mais moderno, com pilar de cuidado da saúde visual, mas com pilar de estilo muito evidente. Então o que nós fizemos? Criamos um espaço instagramável bem aonde nós chamamos de lounge da Manu, certo? E fizemos uma exposição visual de todos os lados, permitindo que a foto ou que o local seja um convite claro para você tirar uma foto. Agora vamos ver um outro ângulo, esse ângulo aqui, ó, de frente para o lounge da Manu. Nós trabalhamos aqui alguns pilares importantes, não somente a cor da marca como esse reforço visual, mas o bloco, a essência, o ponto. Então a gente tem aqui não somente o bar que faz toda a sequência desse lounge, o ponto para colocar o DJ, para colocar uma moda de viola. Toda a experiência foi pensada neste corner aqui. Então não é simplesmente deixar o seu espaço bonitinho. É você pensar em todo o ecossistema da tua marca. É pensar na personalidade da sua marca. É pensar exatamente na mensagem que você quer levar. Na experiência que você quer gerar entre você, marca e o teu cliente. Essa outra foto que eu trouxe para vocês é para dar um pouco mais de contexto de toda essa ótica. Vocês estão entendendo quando eu falo para vocês que toda loja ela tem um apelo visual, fazendo com que o cliente ele se sinta à vontade em tirar foto em qualquer cantinho dessa loja? Então seja perto desse experiência da lente, ou seja no ponto de visagismo, ou seja na nossa grande estrela, que é o lounge da Manu, todo espaço precisa ser pensado com esse apelo visual, estratégico, com personalidade da marca, para fazer todo sentido aqui no interior da tua loja. E ela acaba de inaugurar a sua ótica. Tô muito feliz por você, viu, Manu? Tô muito feliz por você, Eloy. Vocês realmente trouxeram ali um conceito de ótica para a Ariquemes que ela nem imagina as possibilidades maravilhosas que vocês estão trazendo para lá como experiência de marca. E olha aqui, gente, ela já começou a trazer as fotos nas redes sociais. Todo mundo está lá, sucesso. Olha só o pessoal convivendo aqui no espaço. Olha o detalhe. Isso aqui, gente, é lâmpada tubular com eletrofita aqui atrás, porque isso aqui é uma alvenaria, certo? Com acabamento. Então teve todo esse cuidado para poder ter essa exposição visual. Também trouxe mais uma fotinha aqui, ó, ali do DJ, Dona Eloy, todo o espaço aqui, ó, para poder trazer essa experiência diferente, criar ali uma relação diferente com o teu cliente. Não é simplesmente ficar vendendo produto por produto. Se você tá nessa, meu amor, tá mais do que na hora de você se inscrever neste canal, tá bom? Porque não é sobre produto por produto, é sobre a experiência positiva e única que você vai gerar para o seu cliente neste momento. É isso que o Varejo 2023 está procurando.